They serve no purpose but to a ideia de irmos tocar algo bem aquilo que pensámos. Temos de fazer uma coisa nova. E, portanto, foi aí que escolhemos a formação e logo houve logo a ideia de fazer música nova e de gravar um disco com música nova. O disco chama-se Iridescente. Vá-se lá saber porquê. Uma coisa que é iridescente, que reflete o arco-íris. E eu tenho essa ambição, esse sonho, esse desejo que a nossa música reflita o arco-íris, reflita muitas cores, muitos sons, muito bater de coração, muita coisa assim, diferente. E então pensei em chamar-lhe Iridescente e perguntei ao Mário e ele concordou. E ficou Iridescente. Iridescente.